Assembleia de Deus em Capanema comemora 97 anos rumo ao centenário. Paysandu é o campeão da primeira fase do Campeonato Paraense 2013. Jovem é vítima de afogamento em Capanema. E menores se envolvem em acidente entre motocicleta e trator. Confira estas e outras notícias em mais uma edição do Jornal do SBT Capanema, que está começando agora. Boa noite. A população protesta e a imprensa cobra. Dessa maneira, o problema da falta de água foi resolvido no bairro São José. Um vereador doou uma bomba d'água para a comunidade. Os moradores do bairro São José estavam há mais de 15 dias sem água. E na semana passada, nossa reportagem conversou com algumas donas de casa para conhecer de perto o problema que estavam passando. Mais de um quilômetro, todo dia. Quase 15 dias. O dia todinho carregando água. Na manhã desta segunda-feira, voltamos ao bairro para saber se o problema tinha sido resolvido. Estamos de volta ao bairro São José, na casa da dona Aurineide, ela que mora aqui no bairro São José, e na semana passada esteve conversando com a nossa reportagem sobre o problema da água. Tinha duas bombas que os moradores aqui do bairro se serviam e estavam queimadas, uma da escola municipal e outra na igreja que fica aqui atrás dessa rua. Dona Aurineide, problema da água resolvido. Graças a Deus que é resolvido. Só faltava vocês virem aqui para resolver esse problema. Com tudo que não foi vocês, mas por causa de vocês foi botada a água de novo. O irmão Barbosa, vereador, um grande vereador também. Então quer dizer que enquanto a imprensa não bateu em cima, ninguém estava olhando para vocês. Nada resolvido, nada resolvido. Mas também eu não sei porque ele não sabia, né? Ele não sabia e não podia vir fazer uma coisa sem ele saber. Eu não boto culpa nele. E nem no prefeito. Porque o prefeito, eu não sei por onde ele está, ele também não sabia. Eu acho que não sabia, porque se ele soubesse, não era possível. Segundo informações da Secretaria de Comunicação, o prefeito está viajando. Em breve retorna a Capanema. E quem resolveu o problema foi o vereador Barbosa? Vereador Barbosa, um grande homem também. Que eu votei para ele, se ele se candidatar, eu torno voltar. Ele doou uma bomba e já ficou outra de reserva. Isso, ele colocou uma e a que estava escangalhada ele levou e mandou consertar para já ficar de reserva. De reserva. Então qualquer problema já tem outra de reserva. Já tem outra de reserva. Então o problema está resolvido, né, dona? Está resolvido. E a do colégio também. Agora eu não sei quem colocou, mas já chegou a água também. Agora melhorou tudo. A bomba d'água instalada no terreno de uma igreja católica foi consertada e substituída por uma nova. Na escola municipal, a direção não quis gravar entrevista, mas disse que desde sábado, a antiga bomba que vivia dando problemas foi substituída. Nós estamos em frente à escola Inácio Ferreira da Silva, aqui no bairro São José, onde até a semana passada a bomba que fornecia água aqui para essa escola não estava funcionando há mais de 15 dias. O problema foi solucionado, segundo a direção da escola, a Secretaria de Educação providenciou uma nova bomba d'água para a escola e, como a gente pode ver aqui, os moradores da comunidade já estão novamente se utilizando deste benefício, que é um bem tão precioso para a nossa vida. De acordo com os moradores, o problema só foi solucionado após a exibição da reportagem no jornal do SBT Capanema, que mostrava o protesto dos moradores daquele bairro vivendo em situação tão complicada. O vereador Barbosa informou que o trabalho foi iniciativa dele, em parceria com a Secretaria de Obras do município. Ainda segundo o vereador, outros projetos serão desenvolvidos em Capanema, visando melhores condições para a comunidade. E veja a seguir, a Assembleia de Deus em Capanema comemora 97 anos.